pensar em só em trabalhar, ó, tem que passear. Pelo menos andar. Mas que não precisa comprar não, João, é só vir, pronto. Hã? Não precisa comprar nada não, é só vir. Hein? Mergulha aí, Mariana. Leva ele lá, ó, na cachoeirinha. Ih, que fofo! Oh. Vem, vamos lá. Vai lá com o tio, pega ele. Pega ele, tio. Pra não ficar condenado. Não tá condenado. Ó, peguei um babalu. Tá só o Todd.